Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou no local, tá? Deixa eu ver aqui que a câmera pega lá o fundo, certo? Pra quem conhece aqui o local, aqui é bancada, pessoal, certo? A comunicação aqui no K2 é perfeita. Apesar de eu já tive imagens aqui que não aconteceu nada. Bom, pessoal, não era pra mim estar vindo aqui, tá muito forte. Não era pra mim ter vindo aqui essa noite, porque eu não tava legal. Tá? Já tá bem tarde agora. Não era, então não coloquei a câmera pra carregar. A câmera tá com pouca bateria, certo? Então o que eu vou fazer, pessoal? Vou tentar fazer uma filmagem até onde der. Tá certo? Tá? Tem pouca bateria aqui, então pode ser que a qualquer momento venha a desligar a câmera aqui. O que eu conseguir gravar, eu gravo pra vocês. Ok? Tá? Não foi muito legal pra mim hoje, o dia. A semana também não foi muito boa, certo? É, agradeço a todos vocês pelo carinho de todos vocês. E é isso. Cara, mas por mais que não seja legal, também não fico pranteando muitas coisas, não. Desculpa aí, não sei como é que tá saindo o áudio aí na câmera, tá? Vou me aproximar mais aqui com a forma que eu faço aqui, certo? Pra tá gravando aqui no local, certo? E é isso, sem mais. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, como eu falei a vocês, pessoal, não posso ficar enrolando muito aqui, certo? Tô com um tripé junto comigo aqui, a Dark Side está ali. Eu não vou enrolar muito aqui, certo? Mas eu vou fazer o mesmo caminho que eu sempre faço, que é esse percurso aqui, tá? Só que vai ser um pouco mais difícil de estar. Vou tentar segurar aqui a lanterna e o K2 ao mesmo tempo, tá? Não tenho muito tempo aqui de filmagem, queria estar gravando, aqui é longe, hein, pessoal? Cara, 50 quilômetros de asfalto e mais 13 de terra, que é aquela estrada que eu pego ali, ó. Certo? Tentar ser rápido aqui também, para quem tá chegando no canal. Já aqui a comunicação é pancada, pessoal, tá? Um lugar antigo, é uma escola antiga,
certo? Onde pessoas, eu não sei o porquê, estão aprisionadas aqui, tá? É uma estrada ali, ó, tá passando um carro, certo? Acabaram ficando apegadas ou aprisionadas aqui no local, certo? Aqui, ó, esse local foi onde eu tive o meu primeiro contato, certo? Geralmente eu já pego o aparelho para entrar em comunicação aqui, tá? É um local, quero explicar para vocês também, ok, pessoal? Tem que passar isso, tá? É um local que não adianta chegar aqui no supetão, tá? Querendo já que as coisas vão acontecendo. Aqui, é, geralmente a entidade vem, encosta, mantém uma comunicação, aí some. Aí tem que ficar tal, tal, tal. Então é uma forma desse tipo assim, certo? Apesar que aqui, ó, bem aqui nesse local aqui foi onde eu tive meu primeiro contato ali com o K2, e aqui eu senti algo bem próximo, certo? O local aqui me arrepia, pessoal, certo? O local me arrepia, já dei volta pra lá, que a câmera que a gente não tá pegando porque tá escuro pra lá, tá? Opa, olha isso, olha isso. Rapaz, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. E dá pra escutar algo aqui, o lugar aqui é... Existe algo aqui? Se comunique comigo através desse aparelho. Se comunique comigo através deste aparelho aqui, eu peço. Entre em comunicação. Opa, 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 eu senti algo aqui, rapaz. Você é louco, eu senti algo aqui no meu pé, pessoal. Cara, algo tocou aqui, cara. Olha isso, enrugado ao máximo meu braço. Rapaz, eu senti algo aqui, ó. Algo tocou no meu pé aqui nesse lugar. Cara, o aparelho não tá mostrando nada, mas foi impressionante aqui o que eu acabei de sentir e o barulho que fez aqui ao lado. Eu acredito que esse vento que tem aqui deve estar atrapalhando a forma de contato aqui, cara. Não é legal também ser surpreendido assim, tá? Se comunique comigo aqui. Cara, eu precisaria de mais tempo na câmera. Tem pouca bateria pra mim conseguir uma comunicação melhor, pessoal. Eu tô chegando muito rápido aqui no local. Não é assim a comunicação aqui, certo? Pessoas passando na rua ali, tá, pessoal? Pessoas passando ali, certo? Acabou passando. Preciso mostrar aí, senão... Deixar o aparelho aqui, certo? Pra mim mostrar aqui pra vocês. Que pena, tá acabando a bateria. Olha onde o carro já tá lá longe. Olha lá. Eu sei da vossa presença aqui. Entre em comunicação comigo, eu peço. Se comunique comigo através desse aparelho. Entre em comunicação aqui, eu peço. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Se comunique o que há aqui no local. Se aproxime de mim aqui, o que há aqui nesse local. Existe algo preso aqui que
possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Aproxime-se aqui, eu peço. Acabou a bateria. Entre em comunicação comigo aqui. Senti algo aqui, pessoal. Vem aqui, ó. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Diga algo. Se comunique comigo, espírito. Eu tô sentindo a presença, pessoal. Não tá tendo comunicação aqui no aparelho. Tô sentindo a presença, vozes que está vindo, tá? Mas o aparelho aqui não tá tendo uma comunicação aqui agora. Diga algo o porquê da vossa presença aqui no local. Diga algo o porquê da vossa presença aqui no local. Diga algo o porquê da vossa presença aqui no local. Vós pode se comunicar comigo? Vós pode se comunicar comigo? Diga o teu nome. Diga o teu nome. Diga o teu nome. Diga o porquê da vossa presença aqui. Existe algo que te prende aqui nesse local? Se comunique aqui, eu peço. Entre em comunicação comigo aqui. Opa, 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 opa. Ah, isso. O porquê da vossa presença aqui no local? Se comunique aqui, eu peço. Tem mais de uma pessoa aqui próxima a mim nesse momento?
Diga algo através desse aparelho aí pra mim, eu peço, por favor. Rapaz... Ah, eu tô arrepiado, pessoal. Parece que tem algo lá perto do carro. E olha aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, vai acabar a bateria, pessoal. Diga algo aqui, ó, legível a esse aparelho que eu possa poder te entender. Como? Diga algo aqui através desse aparelho. Quais são as pessoas que estão aqui nesse local próximo a mim nesse momento? Opa, eu escutei, hein? Isso, se comunique. Se comunique, não tenha medo. Entre em comunicação comigo aqui. Opa, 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 deu um toque. Olha isso. Diga algo pra mim através desse aparelho aqui, que eu possa te entender. Pessoal, a câmera tá dando uma desfocada. Opa, a lanterna apagou. A lanterna apagou, minha lanterna. Olha aqui, ó. A lanterna apagou, minha lanterna de testa também tá fraca. Tá? Rapaz. Opa, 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 opa. Olha aqui. Isso aqui mexeu, ó. Isso aqui mexeu. Tá? Olha a lanterna como é que tá ficando. Olha isso. Ó. Olha isso. Pra vocês verem. Olha isso. Vou por aqui, ao lado. Certo? Pra vocês. Olha aí, ó. Ó, ó, ó. Ó, ó. Rapaz, olha o aparelho. Olha o aparelho, pessoal. Impressionante. Oh, apagou de novo, ó. Apagou de novo. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Rapaz, se comunique comigo aqui, eu peço. Diga algo pra mim. Cara, olha isso, pessoal. Impressionante, ó. Opa, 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 opa. Cara, a lanterna tá muito fraca aqui, pessoal. Tem uma presença muito... E olha a câmera! Olha a câmera! Ah!
Opa, apagou de novo. Diga algo pra mim, se comunique comigo, eu peço. Rapaz, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, pessoal, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha isso, olha isso, olha isso, cara, impressionante. A bateria já era, cara, vai acabar desligando aqui, pessoal. Invadindo minha alma em momentos de lembranças, relembrando o amanhã. Teus lábios cravados em meu peito, como um perfume bom. Teu doce sorriso permanece me fazendo sorrir em um vazio de solidão. Solidão em extremo obscuro, a tua voz invadindo minha alma em momentos de lembranças, relembrando o amanhã. A morte é um pato que enterrado, não nascemos pra semente, relembrando o amanhã. A morte é um pato que enterrado, não nascemos pra semente, relembrando o amanhã. Sobrenatural.